Eu não tenho a ordem exata do que qual é, né? Mas realmente tem um estímulo, né? Alguém te faz um estímulo, alguém faz uma postagem no Facebook, o seu supervisor te dá um feedback, o seu supervisor fala alguma coisa, fala por experiência própria, né? Aquilo é um estímulo. Nós temos a tendência, né? Deixa eu só pegar aqui. Deixa eu pegar para a gente aqui uma coisa aqui. Deixa eu só. O macho comenta isso, mas isso não é específico do macho, isso é estoicismo, né? Os estoicos já falavam isso, né? Nós temos a tendência a achar que o estímulo gera a estratégia, né? Ou seja, se alguém te irrita, você responde de volta. A gente esquece, né? Nós temos a tendência a esquecer isso aqui no meio, né? Isso é um dos pilares da comunicação não violenta, é como entender esse processo do meio, né? Que isso aqui basicamente o que o macho está fazendo é estoicismo, né? A diferença talvez que eu acho que o macho pegou essa parte do estoicismo, essa caixinha aqui é estoicismo, né? Essa caixinha interna aqui, ó. Isso aqui é estoicismo, basicamente.